He-Man, você está bem? Eu estou um pouco fraco, mas eu estou bem. E quanto a Stridor, nós temos que levá-lo rápido para o laboratório. O mentor pode consertá-lo, se chegarmos lá a tempo, é claro. Mas como? Eu posso voltar sozinha, mas... Stridor me trouxe até aqui. Não há nenhum problema em retribuir o favor. Você consegue levá-lo daqui até o palácio? Não deveria descansar? Não há tempo. E depois do que o Stridor fez, eu o levaria até o outro lado do planeta, se preciso fosse. E então, Duncan, o Stridor vai ficar bom? Acho que ele vai ficar ótimo. Eu me alegro em ouvir isso. Passamos por uma porção de coisas juntos. O que será que ele pensa de tudo isso? Há um meio de sabermos. Este novo monitor eletropensamento que desenvolvi deverá mostrar exatamente o que se passa na mente de Stridor. Descampados, riachos, florestas, colinas... E o que significa? O que uma máquina entende de liberdade? Eu acho que agora ele é mais do que uma máquina, mentor. Ele pode ter sido um robô quando foi enfrentar Morgoth, mas agora é um ser vivo. Então devo libertá-lo. Não é justo prender alguma coisa que anseia por liberdade. Além do mais, mentor, eu tenho o palpite que se precisarmos dele outra vez, ele virá ajudar. Agora eu também tenho que ir, He-Man. O cristal que me permite manter a forma fora do castelo de Grayskull está se esgotando. Antes que você vá, feiticeira, eu quero lhe agradecer por tudo que tem feito. Não só hoje, mas durante todos esses anos vigiando e protegendo o castelo de Grayskull. Tem sido a maior honra para mim, He-Man. Tem sido. E sempre será. É um prazer para mim chamá-lo de meu amigo. Ela é uma pessoa muito especial, He-Man. Duncan, você tem razão. Ela é muito especial, de fato. Hoje aprendemos sobre a importância de se assumir responsabilidade e de se preocupar com o nosso próximo. Se você tem um amigo que precisa de ajuda, que está passando por momentos difíceis, faça tudo o que puder para ajudá-lo. Porque, como viram no episódio de hoje, não importa o tamanho do problema. Uma pessoa ou qualquer ser vivo pode fazer uma grande diferença. Até a próxima!